taking all the sunshine, bottle up the rain. Go where the wind blows, let it show the way. Open all the windows, let in all the light. You can pull the stars down, paint the perfect sky. So go and write your song. The world will sing along. Sou professora de educação física, meu nome é Juliana Cristina Queiroz e hoje vim passar dica de exercício para vocês da terceira idade. Tivemos que nos reinventar com a chegada da pandemia. E com a pandemia, a frase de ordem passou a ser fique em casa. E nosso cotidiano mudou totalmente. Mas bora lá, vamos começar a nossa aula. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje vou passar dicas de exercício para vocês fazerem aí, no conforto da casa de vocês. Que a atividade física tem inúmeros benefícios, todos nós já sabemos. Mas a partir de uma determinada idade, a atividade física passou a ser essencial para a saúde, como prevenção de algumas doenças, no fortalecimento muscular, bem como evitando lesões e aliviando dores articulares. E para fazer nossos exercícios, vamos lá, utilizar uma cadeira, olha só, garrafinha de água, eu enchi ela de areia e ó, vamos utilizar como pezinho. Também vamos utilizar um bastão, eu peguei um cabo de vassoura mesmo, tá bom? Vamos deixar todos os aparelhos próximo do nosso exercício. Porque primeiro vamos fazer um aquecimento. Vamos lá, rodando o braço lá em cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, isso, sete, oito, nove, dez. O braço vamos alongar lá atrás. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem. O pescoço. De um lado e para o outro. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove.
seis. Afaste um pouquinho os pés e vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segura aqui na lateral da cadeira, sobe e desce. Vamos fazer aqui, ó. Sobe o joelho. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Muito bem. Nove. Dez. Agora, vamos começar os nossos exercícios. Com a cadeira, lembra aqueles dois pezinhos? Vamos começar a utilizar eles. Palma da mão virada para cima. Segura os pezinhos. Veio na lateral do corpo. Flexiona e desce bem devagar. Vamos começar? Apoia as costas, senta bem certinho. Vamos lá, os dois pés no chão, apoiados. Vamos começar. Vamos lá. E sobe. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E último. Dez. Muito bem. Descanse um pouquinho. Vamos fazer outro exercício agora para o ombro. Braço na lateral do corpo. Lembrando as costas bem apoiadas, tá bom? Vamos contar até 10. Prepara. Segurou o pezinho. Começou. Sobe até a altura do ombro e desce devagar. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, muito bem. Nove e o último. Dez. Descansa. Inspira. Vamos voltar no primeiro exercício. Palma da mão para cima. Braço alongado na lateral do corpo. Subir. Um. Desce devagar. Dois. Três, quatro, muito bem, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, descansou, relaxou um pouquinho. Inspira. Vamos voltar no segundo exercício. Braço na lateral do corpo. Vamos subir o pezinho até a altura do ombro, tá bom? Vamos lá. Inspira. Começou. Um.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e o último, vamos lá, força, dez, descansou, mais uma série do primeiro e mais uma série na elevação lateral, tá bom? Então vamos lá, palma da mão para cima, relaxou o braço na lateral do corpo, apoia bem as costas e vamos começar o exercício. Um, muito bem, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e último, dez. Muito bem. Descansa um pouquinho. Inspira. Vamos voltar o braço aqui na lateral do corpo. Lembrando, subindo o pezinho até a altura do ombro, tá bom? Vamos lá? Começou. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. O último. Dez. Muito bem. Descansou um pouquinho. Vamos apoiar o braço aqui na lateral. O outro pezinho pode deixar no chão, tá bom, pessoal? Segurou. Segurou na cadeira aqui do lado. Apoiou. Sobe o braço lá em cima. E um. Muito bem. Dois. Três. Força. Quatro. Cinco. Muito bem. Seis. Sete. Oito. Nove. O último exercício agora. Força. Dez. Relaxou. Descansa um pouquinho. Vamos lá. O braço no ângulo de 90 graus. Apoie o braço aqui na cadeira. E vamos subir lentinho o nosso pezinho. Ó. Um. Fácil, né? Mas é muito importante. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Muito bem. Descansa um pouquinho. Vamos repetir esse exercício novamente, tá bom? Relaxa um pouquinho o ombro. Vamos lá. Segurou a garrafinha. No ângulo de 90 graus. Apoiou a mão na cadeira. Vamos começar. Prepara. Começou. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, segurou mais um, hein? Força!
10, muito bem. Vamos trocar o pezinho. Inspira, segurou na cadeira. Vamos lá. Começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Descansa um pouquinho. Eu vou sentar de costas para vocês verem corretamente como que fica o braço, tá bom? Para vocês fazerem um movimento correto. Apoiados na cadeira, sentado corretamente, nós vamos utilizar um pezinho só. Braço atrás do pescoço. Isso. Sobe lá de cima e desce devagar. Sobe e desce. Deu bem, né, pessoal? Agora eu vou voltar na minha posição para a gente continuar fazendo os exercícios. Lembrando, sempre bem apoiado na cadeira. Segurou o pezinho lá atrás do pescoço, atrás da cabeça, desce lá atrás. E sobe. 1. Muito bem. Apoia na cadeira. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Muito bem. Voltou. Descansa um pouquinho o braço. Trocou. Apoia na cadeira. Costas retas. Braço atrás do pescoço. E só. 1. O pezinho desce lá embaixo. Sobe lá em cima. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansou. Vamos repetir esse exercício por mais duas vezes, tá bom? Vamos lá. Apoiou, sempre bem posicionado. Braço atrás e sobe. 1. Muito bem. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Trocou, apontou, braço lá atrás. Vamos começar. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Vamos para a última série desse exercício. Braço lá atrás e vamos começar novamente. Força, hein?
5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, já terminando esse braço. Trocou. Foi lá atrás. Preparados? Começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Inspira. Vamos pegar um pezinho. Vamos sobe ele lá em cima. E desce devagar. Bom? Prepara. Facinho esse, hein? Vamos lá. Começou. 1, 2. Muito bem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, força. Já tá terminando. 9, último, vamos lá. 10. Muito bem. Descansou. Vamos repetir por mais uma série esse exercício, tá bom? Descansa um pouquinho. Inspira. Vamos lá. Prepara. Começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Força. 8. Já tá terminando. 9. O último. 10. Muito bem. Agora vamos deixar nossa garrafinha aqui do lado. Apoiados. Vamos trabalhar com as pernas. Vamos fortalecer o músculo da coxa. Vamos lá. Segurou na lateral. Ó, ponta do pé lá em cima. E volta devagar. Vamos alternando as pernas, tá bom? Ponta do pé lá pra cima. Força na coxa. Tá bom? Alternando as pernas. Vamos começar. Prepara, sempre bem apoiado na cadeira. Vamos lá. Subiu. 1. Trocou de perna. Isso. Vamos lá. 2. Força. 3. Sobe. E 4. Muito bem. 5, 6. Sou. 7. Já tá terminando. 8. Não vamos desistir. 9. 10. Muito bem. Relaxa a perna. Descansa um pouquinho. Vamos fazer mais uma série, tá bom?
Segurou. Ponta do pé lá em cima. Vamos subir a perna. Muito bem. Dois. Três. Força. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Seis, sete,
8, 9, calma, já tá terminando, 10, relaxou, descansa um pouquinho, dá um chutinho lá na frente, vamos fazer mais uma série, tá bom? Vamos lá, preparou? Vamos começar? Já! 10. Quem olha bastante a perna, né? Relaxa lá na frente. Isso. Ainda apoiados na cadeira, ó, a perna sobe até lá perto do bumbum e o pé não rela mais no chão, tá? Ó, dá pra ver certinho. Subiu a perna e desce. Tá bom? Agora vamos começar pra valer. Prepara. Apoiados na cadeira. Começou. Isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, o último, vamos lá, 10, trocou, troca a perna, tá bom, prepara, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Descansa um pouquinho. Nós vamos repetir novamente mais uma série, tá? Mesmo exercício. Segurou. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou, troca a perna, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, o último, 10. Muito bem. Lembra do bastão? Vamos utilizar ele para alguns exercícios, tá bom? Agora, vamos utilizar o nosso bastão, tá bom? Vamos começar o exercício. Segura aqui, ó, na lateral do bastão. Segurou. Subiu lá em cima. 1 e 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muito bem. Abre um pouquinho aqui a mão no bastão. Mão na frente do... Bastão na frente do peito. Desce. E sobe. Vamos lá? 1, 2, 3. Muito bem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10. Muito bem. Agora, vamos aqui, ó, na lateral do corpo, para um lado e para o outro. Tá bom? Facinho esse exercício. Vamos começar. Subiu e foi para um lado, 1. Muito bem. 2. 3. 4. 5. 6. Segura. 7. 8. 9. 10. Relaxou. Vamos respirar agora. Vamos relaxar um pouquinho. Já estamos terminando a nossa aula. Vamos fazer uma respiração e um relaxamento, tá bom? Vamos lá. Inspira. Solta o ar bem lentamente. Inspira. Soltou o ar bem lentamente. Mais uma vez, inspira. Solta o ar. Deixa o peso lá embaixo. Relaxa as costas. Isso. Sobe devagar. Apoiou. Inspira. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e um grande abraço. Tchau, pessoal!